place where they told you what to chase, told you how to run the race. Every move was on the page, but I didn't like their way. Had to fight and misbehave, had to find a way to change, had to leave to find my way. Caught up in a daydream, I beat my mind up there almost daily. It's how I pass time, no opinions safely. It's how I understand what I want in this place. See, cause everybody wanna tell you bad things, what could go wrong, what fame brings, but success is a finicky thing, and if you ain't sure, no, it'll never be. I don't wanna let myself down Dia, flores do dia. Como é que vocês estão, gente? Vamos começar mais um vídeo por aqui. Um vídeo. Travei ali o desenho do neném. Ele tá muito bravo comigo. Tá ali só olhando. Ai, vamos começar um vídeo. E esse vídeo é um vídeo, né, amor? De um cardápio, gente. Eu vou seguir um cardápio por um dia, tá? Então hoje o dia inteiro vai ser um cardápio de uma super novidade que eu vou contar pra vocês no vídeo, tá? Prometo que depois a gente bate papo sobre isso. E eu tô suada, gente, que eu vim andando. Nossa, e eu fiz escada, então eu tô assim, a hora da derrota, bem suada. E eu vou fazer meu café, que vocês estão vendo o barulhinho da airfryer. Já estou tostando meus pães integrais. E vou mostrar pra vocês um café super diferente, que eu não faço, tá? Eu nunca faço esse café, mas eu vou mostrar pra vocês o café da manhã, seguindo esse cardápio, que depois eu conto pra vocês o que, que é essa novidade maravilhosa que eu vou falar nesse vídeo. Não? Vamos lá, gente, pacheta, minha. Ó, a cápsulazinha. Aí, você vai pegar o café e vai colocar aqui dentro, ó. Até encher. Eu coloquei canela também. Ó, estou subindo, né? Nem sei se vocês vão conseguir ver direito. Pede pro papai. Pede, Naná, pro papai. Dá pra ele, meu. Aí, eu quis fazer uma arte. Eu coloquei canela aqui dentro já. Pronto. Aí você fecha. Fecha, ó. Virou uma cápsula. E agora eu vou colocar na cafeteira. Normal, ó. Enfio aqui. Fecho. E aí, amor? Coloquei seu aguado, gente. Eu amei. Tomei e amei. E olha que eu coloco no maior pra mim. Que eu gosto dele. Não, mas olha. Olha. Tá parecendo... Tá mó líquido o negócio, velho. Tá não. Eu não gostei, cara. Você não gostou? Mas você toma com leite. Não, velho. Eu tomo um puro também. Travou. Olha lá, o negócio... Olha a consistência do café. Eu não curti, velho. Parece que não... As entradas da cápsula não deixa... Sair. Tipo assim, acho que não... Vai sendo gotinha. É, mano. Será que o de inox mais caro? Porque esse era baratinho. De inox é mais caro.
A água não passa pelo café direito, entendeu? Não! Aqui, meu amor, aqui. Não é que nem não, tá mole. Nossa, curtinha. Tem que testar agora o de inox pra ver, mas o de inox é mais caro, pra depois não funcionar. Eu não gostei, cara. Eu gostei, eu tomei de manhã, gostei. Mas, não, mas ó, eu aguardo, velho. Fica aguadinho mesmo. É, não, mas agora travou, o negócio não quer sair. Você pega aqui, ó, mostra. Olha essa entrada aqui. Parece que não... Você acha que ela... É porque é daqui que sai o café, ó. Porque você põe assim, né? O café acho que passa por aqui, não sei. Eu acho que é por aqui, mano. Aqui, ó. Aí, ó. Não, parece que não dá nem espaço pra sair. Eu vou ver como é que é a entrada da inox pra ver se funciona a inox melhor. Bom, gente, vou mostrar meu café. Ah, não mostrei pra vocês, né? Peraí, deixa eu mostrar meu café. Ó, mamãozinho, aveia, mel, do jeito que eu sempre faço. Ai, falta minha chia. Pega minha chia, amor. Faltou a chia que eu tava hidratando. E aqui, gente, é um pãozinho. No cardápio, que eu vou falar depois da parceria, mas no cardápio, ele fala pra consumir um pão de francês com peito de peru e requeijão, tá? Tem requeijão embaixo. Porém, gente, o pão francês é equivalente a 2 pães integrais, tá? Então eu prefiro comer 2 pães integrais, já que eu não ia comer ovo, entendeu? Mas você pode comer pão francês e, gente, maravilhoso. Pão francês, requeijão, peito de peru, você me fala... Fala sério, se não tem café mais gostoso que esse. Não tem, né? É maravilhoso, eu amo. Faz anos que eu não como peito de peru. Então, ó, eu amei esse cardápio. E aqui, ó, cafezinho com leite, meu chafé, na verdade. Com café, cafezinho com leite, Oi, Jesus, calma. Café com leite, que tá mais um chafé com leite, tá? A chia que eu vou colocar agora no meu mamão. E o cardápio é esse, tá? Eu coloquei mel, não tem mel no cardápio, mas eu coloquei mel, gente, porque eu amo mel com mamão. Eu tive que improvisar, gente, aí, porque eu não achei meu tripé. Mas, ó, vamos lá. Nossa. Meu Deus, que delícia. Mano, mandar meu Nutri colocar na minha dieta. Com peito de peru? Nossa! Meu Deus, isso daqui é muito bom, amiga. Isso daqui é muito bom. Meu Deus! Ó, cafezinho. Ah, esquenta um pouquinho. O meu tá gelado já. Gelou, né? Porque eu coloquei leite gelado. E sem adoçar, tá? Eu já acostumei e levo de boa sem adoçar mesmo. Mas vamos conversar um pouquinho. Dani, o que seria isso, tá? Nossa. Maravilhoso. Faz tempo que vocês me mandam mensagem sempre. Dani, o que eu como numa dieta? Como que eu começo uma vida saudável? Qual que é o cardápio que eu devo seguir? O que você acha que eu devo comer? Vocês sempre me enchem dessas perguntas, tá? E eu sempre falo pra vocês que eu não sou profissional da área e não tem como eu falar pra vocês exatamente o que vocês têm que comer. Porém, gente, entretanto... Ah, eu fiz uma parceria com a Hotmart sobre um curso que eles estão oferecendo com um preço promocional maravilhoso de R$69. Amiga, deixa eu falar de novo. R$69 o curso, que é cardápio. São 30 dias de cardápio. Então você pode escolher tanto. Você pode tanto fazer cada dia um cardápio, como você pode também escolher um cardápio que você mais gosta e seguir ele aí no seu processo de emagrecimento e mudar a cada 15 dias, se você enjoar, porque eu indico vocês sempre a seguir a mesma coisa, tá? A mesma linha. É, porque quem consegue seguir sempre a mesma linha, a chance de você voltar pra trás é mínima, mínima da mínima, tá? Então, vê o cardápio é maravilhoso. Gente, eu tô apaixonada. Hoje eu escolhi sem ovo, tá? Mas tem ovinho lá, tem pão. E eu tive que fazer o curso, que eu falei assim, olha, eu só trago para as minhas meninas, que elas pedem muito cardápio do que elas devem comer, calorias, gente, o curso é tão completo que tem até atividade física para você fazer na tua casa. Então, para quem não consegue ir na academia, não sabe que tipo de atividade deve fazer, lá tem tudo, tudo. Gente, é um curso mega completo, eu mesmo, tá? Falando sobre mim, tô achando que tá gravando, não gravou o final. Tem que gravar de novo. Então, gente, eu mesmo sou prova viva de um curso, tá? De alimentação saudável. Cafézinho com leite. Na época eu fiz uma parceria também. Trouxe aqui pro canal a parceria, já faz um ano essa parceria. E essa parceria mudou minha vida, tá? Na época eu não tinha dinheiro pra pagar um Nutri e nem pagar o curso, porque o curso é bem mais caro, né? Esse curso custa R$400 e esse tá custando R$69. Então, tipo assim, é uma diferença gritante.
E o curso era para você aprender a comer. E esse curso também é para você aprender a comer. Como que você monta um cardápio? É, tem dicas. Gente, essa dica foi a dica que mudou minha vida, tá? Nesse processo de emagrecimento, né? Eu tive duas dicas maravilhosas que mudaram minha vida. Uma que eu já falei pra vocês do 80-20. E vocês vão seguir o 80-20 nesse cardápio também, tá? Então, 80% do seu tempo você vai seguir o cardápio que tá lá pra vocês, estipulado pra você seguir. E os 20% você come algo que faz sentido, que você gosta. E outra coisa, tem receitinha, eu vou trazer hoje uma receitinha. Receitinhas low carb, de docinhos, fit, receitas low carb com baixo carboidrato. E você pode incluir aí no meio, eu adoro as receitinhas low carb. Eu amo as receitinhas low carb, eu não faço low carb, mas eu amo. E isso eu achei legal, tá? Era esse meu medo de ter entrado lá no curso e ser alguma dieta restritiva. E não é, amiga, vocês vão comer carboidrato no café da manhã, vão comer carboidrato, depende do cardápio que vocês seguirem, vários tipos de cardápio. Então vocês vão comer carbo no almoço, vão comer carbo no jantar também. Então eu achei isso super interessante, além de ter uma dica ouro. Amiga, uma dica ouro. Eu não vou passar pra vocês porque eu vou entregar todo, entendeu? Tudo, não vou. Mas olha, de verdade, eu indico coisas que eu acredito, tá? Eu não, isso vocês podem ter certeza. Eu já recusei parcerias, tá? Recusei uma que pra mim não fazia sentido eu trazer pra vocês. Já recusei várias parcerias. E esse curso eu acredito. Se eu tô trazendo pra vocês é porque eu realmente acredito em algo que eu compraria pra mim, tá? Por isso que eu tô trazendo pra vocês. E por isso que eu quis trazer o vídeo inteiro. Não estou sendo paga pra trazer um vídeo inteiro, mas eu quis trazer um vídeo inteiro de um cardápio que eu seguiria. E eu amei. Amiga, eu tô apaixonada aquele pão, gente. Aquele pão é maravilhoso. Meu amor, vocês já sabem. Mas aquele pão é maravilhoso. Meu Deus, que delícia. Tô ferrada. Pedi pro Nutrin de colocar no meu cardápio. Então foi através de um curso que eu perdi os meus restantes de 18 quilos. Foi através de um curso de nutrição que eu fiz na Hotmart. Então fica a dica, amigas. Façam. E lá você vai ter um cardápio pra você. E eu tenho certeza que você vai ter um resultado assim, ó, fantástico, sério. Vou terminar meu café, né, porque eu já falei muito e a gente vai conversando, porque hoje é o dia inteiro no cardápio. Gente, eu tô apaixonada, maravilhoso. Almoço, eu acabei de grelhar um franguinho grelhado que tá na dieta. Fiz arrozinho pra família, porque hoje o cardápio que eu escolhi não é arroz. O almoço vai ser purê de batata. E aqui, ó, tá feinho, mas tá gostoso. Gente, dica de vocês, tá? Não lembro quem foi que me indicou, falou pra não, que não precisava colocar água no, na abobrinha. E eu não tô colocando, amiga, que dica maravilhosa. Ela tem ficado bem melhor, não tem ficado tão aguada, sabe? Solta muita água a abobrinha. Então eu fiz a abobrinha. Cozinhei também a beterraba. E vai ser esse o meu almocinho. Ah, e tem uma saladinha também, gente. Era pra ter milho e palmito, mas eu não tenho em casa. Então eu coloquei só alface e coloquei repolho roxo. E, gente, no lugar do milho, que não tem milho, palmito, eu vou usar o feijão, tá? É isso. Então você se adapta aí, tá? Não precisa seguir um negócio engessado. Segue as quantidades. Então eu vou colocar aí o feijão nas quantidades lá. Vou colocar umas 2 colheres de sopa de requeijão. De feijãozinho. Vou montar meu prato e vou mostrar pra vocês como vai ficar. Prato mais lindo, gente. Ó, fiz a saladona de alface e couve. Couve não. Repolho roxo. Franguinho. Coloquei 1 colher de sopa de purezinho de batata. 2 colheres de sopa de feijãozinho. E ela tá falando lá no cardápio pra colocar 1 colher de sopa de cada legume. Cada legume, 2 colheres de sopa de legume, tá? Como eu fiz 2 legumes, então eu coloquei 1 de beterraba e 1 de abobrinha que tá aqui embaixo. Mas ó, você não vai passar fome não, tá, amiga? De verdade. Que comida maravilhosa.
esse pão. Gente, eu fiz na frigideira, tá? Porque tá com pressa. E aí eu fiz na frigideira mesmo, mas no micro-ondas 2 minutos, tá? Vira um pãozinho low carb maravilhoso. Gente, uma delícia. Tem queijo. Maravilhoso. Tô tomando whey com leite, porque eu esqueci do Danone. Não tinha Danone, mas é Danone com fruta, tá? Eu ia super fazer com morango, mas aí eu falei, quer saber, vou tomar meu whey, né, que é a minha dieta. Vou tomar whey pra me bater minha cota de whey do dia. E, gente, você pode tomar um dos dois, tá? Você não precisa necessariamente fazer os dois lanches. Mas se você tiver com muita fome, você faz. Gente, sério, sacia muito. Cara, ovo, maravilhoso. Amiga, fome você não vai passar, viu? Nem vontade. Maravilhoso, eu tô apaixonada. Oi, gente. Hora da janta. E de janta, lá no na dieta, tava lá falando sobre um quibe de forno. Eu nunca comi quibe de forno, não lembro de comer na vida, gente. Nunca fiz. Aí eu fui pra onde, amiga? Eu tô aqui baixinho porque eu tô sem tripé. E eu coloquei vocês em cima de um negócio de sal. Aí eu fui atrás do quê? Do YouTube, porque o YouTube tem receitas maravilhosas. E eu achei uma receita que eu vou colocar o link aí embaixo, tá? Porque eu tô apaixonada. E estou fazendo, gente. Aí eu deixei uma xícara de café. Café não, de chá. Uma xícara de chá com água morna pra uma xícara de chá de farinha pra quibe. Esse daqui, ó. E aí ela falou pra gente pra colocar água morna, aí eu coloquei água morna, ele já tava pronto. Aqui tem 550, mais ou menos, gramas de carne moída. Aí eu coloquei a carne moída e ela falou pra colocar, como é que fala? Cebola. Cebola a gosto, tá? Então colocamos cebola, aí ela passou sal, pimenta do reino, vou colocar tudo aqui, vamos ver se o negócio vai dar certo. Orei. Eu acho que vai, a cara tava maravilhosa. E aí eu mostro o resultado final, tá? Mas eu vou deixar o link da receita aqui embaixo, porque a receita não é minha, tá, amiga? Eu catei no YouTube. O link da receita é embaixo. E eu achei assim, ó, uma ótima opção de janta, gente. Essa vai ser minha janta. Não, tô apaixonada. Tô apaixonada, amiga. Você vai comer quibe e vai emagrecer. Ai, eu amei. Vocês aí embaixo pra vocês acompanharem junto comigo. Mas ela falou pra colocar uma colher de sopa de sal. Vamos lá, então. Uma colher de sopa. Será que é muito cheia? Acho que é. De sal. Pimenta do reino. Falou 1/4, mas eu vou colocar a gosto, tá? Ela falou um outro lá, gente, mas eu não nunca ouvi falar. Ó. Pimenta do reino. Vou colocar aqui também. Peraí, que vocês caíram. Vocês estão sem. Eu tô sem tripé, gente. Pronto, agora não cai. E 1/4 de colher de chá de pimenta síria. Não tem pimenta síria. Eu também não tenho hortelã. Não, tem hortelã. Acabei de colocar na assadeira untada. Você unta com manteiga. Eu untei com o negócio de untar mesmo. Deixa eu pegar aqui. Tá vendo? Spray de untar. Untei com ele, que é mais prático. E aí você põe manteiga. Eu tenho até um pedaço de manteiga. Você põe manteiga pra deixar bem macio. E aí eu esparramei aqui, gente. Ó, tem um gelinho também que ela falou que era pra ficar mais fácil pra modelar, pra não esquentar a massa, sabe? Mas agora já pode tirar o gelo. E agora eu vou fazer um corte, que o Fábio vai segurar o celular pra mim, né, amor? E eu vou fazer um corte. Agora ela falou pra fazer esse corte aqui, pra não ir até o fundo. É só pra cortar em cima. Então eu tô indo devagarzinho, só pra fazer o formato. Tá vendo? Só fazer o formatinho mesmo. Ele não vai ficar muito fundo, tá? Porque a minha forma é grande pro tanto que eu fiz. Mas é bom, que assim assa mais rápido.
E aí agora você vem assim, ó, vendo? Tipo um xadrez. Igual frango xadrez, ó. Aí você vem assim. Tem um motivo, tá? Do porquê fazer assim. Eu vou mostrar pra vocês. Calma que eu vou mostrar. Tá vendo o neném reclamando? Não, o neném tá comendo. Toda vez que ele come, ele fica fazendo esse barulho. O Yakut? Tem que abrir o Yakut. Essa criança aí, ó. Tá vendo? Aí a hora que fica assim, você vem com azeite. Eu tava vendo ela falar. E vem aqui, ó, e salpica no meio. Azeite, ó. Jesus. Vai azeite pra caramba. Ô, louco, o azeite tá caro, filho. Eu vou colocar uns diminuir o azeite aí, filho. Não precisa seguir a receita certinho, não. Ó, a receita dela vai azeite pra caramba. Deus me livre, filho. Azeite meu, tá caro, tô aqui só, só picando. Tá bom, tá bom. Peraí, mas falta a ponta aqui. Meu Deus do céu. Meu marido tá grávido, vocês podem ver, né? Ó, aí você faz assim. Vai começar a sentir. Tá saudável, ai, isso que aí? Diz que é. Diz que não, é. Não é não. Dela não, acho que é gordo, um né? De azeite. Ai, migas. Não deu, ó. Vai. Não, mas a receita lá não fala. Fala que não tem problema. Quer dizer, não fala nada. E eu que tô falando que não tem problema, gente. Fala nada. Mas, ó, é a receita que eu catei na internet. Mas eu vou trazer uma outra versão desse kibe de forno. Vou trazer com quinoa. Vocês vão ver. É isso, ó. Até passei o dedo pra salpicar esse azeite, porque foi muito. Mas ela falou que é pra poder ficar bem... É, como é que ela falou, amor? Não ficar eu não sei, seco. Não sei nem que receita é essa. É, da sua amiga. Com a minha amiga. Qual ele, tá ele tá viciado nas receitas dela. Eu gravei esses dias no Instagram. Vocês não assistem, não me seguem no Instagram, você é esperto, já falei. E eu gravei no Instagram esses dias isso. Lembra? Ele tava fazendo exercício e assistindo receita de doce. Só Jesus. Agora, ó, grava aqui, amor. Vai pro forno a 180 graus. 180 por... Ai, ela falou uma hora, mas eu vou deixar 40 minutos que eu acho que vai tá bom. Até dourar. Bom, gente, vamos pro almoço, pra janta. E a janta tá falando duas colheres de sopa de arroz com lentilha. Eu não fiz arroz com lentilha, tá? Então, isso que eu gosto de falar pra vocês. Sobre substituições. A lentilha e o feijão é a mesma coisa, tá? Então, eu vou colocar uma colher de sopa de arroz e uma de feijão. Pronto, meu arroz com feijão. Maravilhoso, que eu adoro. Aí agora, peraí. Aí vai, ó, legume também, duas colheres de sopa. Então eu vou colocar uma de abobrinha e depois que eu esquentar, eu vou colocar a beterraba. E, gente, o quibe, eu vou mostrar ali pra vocês verem no forno, na travessa, mas eu coloquei saladinha. A mesma coisa do almoço, a salada de repolho roxo com salada, com alface. Aquela, uma colher de arroz, uma de feijão. Uma de abobrinha e uma de beterraba. Olha como é que ficou, tá vendo? Eu deixei ficar bem tostadinho, porque eu não queria que ficasse mole. Porque eu achei que ficou muito mole. Aí eu tostei mais um pouco, mas a receita dela, ela deixa... Tira do ponto antes, tá? Tira do forno antes, então ele fica mais macio. Vamos ver se eu vou gostar. Mas tá com cara boa. Uma cara bem boa. E aí, amor, gostou do kibe? O quê? Gostou do kibe? Maravilhoso, cara. Gente, eu amei. Dá vontade de catar a bandeja ali, sentar no sofá e comer de colher, bandeja inteira. Comi só um pedaço da dieta, tá? Só um pedaço do kibe. Mas, gente, o kibe é muito bom, amiga. Imagina você fazer dieta comendo kibe. Kibe assado. Ah, eu ia ser muito feliz. Mas, ó, adorei, porque eu acho que vai ser uma boa opção pra quando a gente não tiver afim de comer uma mistura, né? Comer uma coisa diferente. Porque é saudável, kibe, gente, kibe, trigo de kibe, saudável, carne moída, só não exagera no azeite. Mamãe vai abrir pra você. É, só não exagera no azeite, acho que eu vou tentar colocar menos azeite na próxima, porque eu acho que não precisa de tanto. Mas fica muito bom. Nossa, fiquei espetacular. Põe lá na sala, então a mamãe vai brincar com você. Vou brincar com ele. Mas fica muito bom, tô apaixonada. Amei, amei. Fica a dica. Eu vou colocar o link aí, tá, da receita.
sim, amigas. Depois a gente conversa mais. Dia seguinte, né, amigas? Hoje eu fui ter um dia da beleza. Gravei um pouquinho lá no Instagram. Fiz a sobrancelha. Tá linda, né? Fiz os cílios também. E dei até um jeito no cabelo hoje. Ela tá grossa mesmo, gente. Tá grossa minha sobrancelha. Mas eu gostei. Eu gostei. Que ela sempre aumenta um pouquinho uma linha. Porque minha sobrancelha é falhada aqui, né? Ela é toda falhada aqui e aqui. E aí ela aumenta assim. Ficou bem legal. Gostei. Parece até que eu já tô maquiada, né? Não estou, amiga. Tô com a cara lavada. Literalmente. Tô me olhando ali. Por isso que eu não olhei pra vocês. Tô me olhando. Enfim, gente, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Eu amei fazer esse cardápio. Eu achei tão legal, igual eu falei pra vocês, que a cada 15, né, pelo menos uma vez por mês aí eu quero trazer de novo um cardápio dentro desse programa. Realmente eu tô indicando pra vocês porque eu acredito, é sobre alimentação saudável, é sobre quem realmente quer começar um processo de emagrecimento, quem não sabe quais as quantidades que tem que pôr no prato, quantidade de proteína, de carboidrato, o que que eu como, Dani, de lanche da tarde, o que eu como no lanche da manhã. Então são 30 opções ali de cardápio pra você fazer. Você pode fazer tanto todos os dias, cada dia um cardápio diferente, como você também pode fazer, gostar de um e seguir esse um aí durante um tempo e mudar alguns detalhes que tem lá dentro do cardápio. Então é isso que eu achei interessante, por isso que eu trouxe pra vocês. Tudo quanto é coisas interessantes de alimentação, tudo quanto é esse tipo de alimentação, eu acho legal e interessante trazer pra vocês, porque foi algo que mudou a minha vida, tá? Eu fiz um curso, no começo eu fiquei meio assim, ai, mas será? Né? Assim, um nutricionista me passar um cardápio vai dar certo quando eu comecei. E, gente, mudou a minha vida, tá? Mudou porque eu gravei todo o processo aqui, eu tenho todos os vídeos aqui gravados. Eu avisei as meninas na época que eu tava fazendo uma publicidade, né? Que eu tava fazendo uma parceria com a Nutri, que dava o curso. E eu amei, amei. Mudou minha vida. E eu indico porque, realmente, esses tipos de curso de alimentação saudável muda vidas. E se você estiver disposta para ter uma nova mudança na sua vida, faça. Eu tenho certeza que você vai ter resultado fantástico e você vai olhar para o resto da vida. Que é isso, tá? Os cursos não é para você ficar preso neles, é para você ter um ótimo resultado e depois você seguir seu rumo sozinha. Isso é maravilhoso, né? É isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês fizerem, depois vocês me contam que eu quero saber o resultado de vocês. Olha, Dani, tive resultado fantástico. Perdi 5, 10, 20 quilos, 30. Com aquele curso que você me falou, eu amei o cardápio. Enfim, vocês me contam, tá bom? E lembrando que tá com super desconto. Então tá saindo R$69 se você clicar no link que tá aí embaixo na descrição do vídeo, tá? E aí você clica no link, porque é indicação minha, claro, e você ganha um desconto maravilhoso. Bom, é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não esquece de me seguir nas redes sociais. Eu tô lá sempre, no TikTok, no Instagram. Me segue lá que eu vou amar ter vocês bem de bem pertinho. Me conta aqui nos comentários se vocês gostaram desse tipo de vídeo, com dicas de uma alimentação diferente do que eu geralmente como, né? Porque hoje eu tô em ganho de massa magra, já não tô em processo de emagrecimento. Então eu achei legal trazer uma alimentação completamente dentro para quem está no processo de emagrecimento. Me conta aí no comentário que eu quero saber muita opinião de vocês. Eu sei que eu tô devendo um vídeo, que é o que uma grávida, o que eu comeria se estivesse grávida. Eu vou gravar, tá, amigas? Isso daí eu não esqueci, tá? É que eu tenho outros vídeos na frente, mas eu vou gravar. Bom, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Beijo no coração de vocês, meus amores. Até o próximo vídeo. Tchau! Tchau, tchau! Eu tava fazendo uma finalização, mas a iluminação ficou horrível. Não dava pra vocês verem direito, tava travando. Aí eu falei tchau, tchau. Aí ele, tchau, tchau. Tchau, tchau! Não quis, tias. Tchau, tchau. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay.